Olá, meu povo querido, maravilhoso! Tudo bem com vocês? Como estamos? Estamos lindos, estamos perfeitos, estamos animadíssimos e eu aqui, ó, com muita saudade de você. Quero saber se você tá me vendo direitinho, me ouvindo direitinho, porque a gente vai conversar agora sobre teses jurídicas que você precisa dominar para a prova. Veja, você não precisa decorar a tese, você precisa conhecer a linha de argumento. É isso que a gente precisa. A nossa prova da OAB não vai exigir de você, obviamente, aquilo que não está no VAD. A nossa prova da OAB não vai exigir de você, por exemplo, que você saiba o número do recurso especial. Não, isso não vai rolar. A prova da OAB não tem esse perfil. Mas a prova da OAB vai te pedir o número da súmula, a prova da OAB vai te pedir o número do artigo de lei. Então, o que é que eu fiz? Eu fui estudar na jurisprudência do STJ. A jurisprudência em teses. E aí, gente, me veio aqui assim uma percepção. Não sei se é uma percepção que você tem. Me fala se é isso mesmo. Porque eu vou falar uma coisa para você. Eu tô completando agora no mês de dezembro de 2023, eu tô completando 24 anos, né, que eu fiz a prova da OAB. Aí eu logo passei e tal, peguei a carteira no ano 2000. Então, eu tô completando 23, né? Completando 23 anos de, enfim, de profissão. Vamos pensar assim, tô completando 23 anos. E é óbvio, óbvio que no começo eu não sabia o que eu sei hoje. Que no começo eu não lembrava o que eu lembro hoje, pelo contato com a disciplina. E aí, o que que eu me via assim, né? Quando eu tava no escritório, por exemplo, a nomenclatura, o juridiquês, a confusão, né, gente? E aí, eu lembro que o chefe do escritório, né, o diretor, o presidente do escritório, falava assim: vai chegar o tempo em que a gente vai ter que discutir nos tribunais superiores são teses. Eu, é. Que ele tava falando? Eu não entendia na inteireza o que que ele queria dizer. E talvez você também tenha essa mesma sensação. Talvez você tenha essa mesma percepção. O que que é isso? O que que é a tese? Olha só. A tese é o resultado de vários recursos que chegam até o STJ. Ou de vários recursos que chegam até o Supremo, vamos pensar assim, né? Em sede de recurso especial, em sede de recurso extraordinário, e que precisam ser discutidas e decididas, não naquele caso concreto exclusivamente do João e da Maria, mas assim, se chegar uma outra situação como aquela, como é que os tribunais superiores vão se comportar? Como é então que os tribunais inferiores vão começar a julgar na linha de entendimento daquela tese? Então eu vou te dar um exemplo, tá? Um dos assuntos mais cobrados na nossa prova da OAB e na aula de marcação de vademécum, eu falo sobre isso com você, é a Lei 8.009 de 1990. A lei que cuida da impenhorabilidade do bem de família. Eu vou dizer uma coisa para você. Essa lei já caiu. Para você ser uma terceira pessoa que ingressa na demanda por meio dos embargos de terceiro para pedir o afastamento da penhora, e uma das razões é porque o bem é seu e ele é bem de família. Já caiu na prova porque você era o credor. E você encontrou ali uma brecha para alcançar a penhora do bem de família, como por exemplo no caso da dívida de alimentos. E já aconteceu também de esse assunto ser cobrado para você alegar, na qualidade de devedor, que o seu bem de família, que o seu único imóvel residencial é impenhorável.
já caiu de tudo quanto a jeito, entendeu? Para você defender a penhorabilidade, ainda que excepcional, já caiu para você defender a impenhorabilidade e já caiu para você defender a qualidade. E terceiro, que o bem é seu e além de ser seu, ele é bem de família, tá? Pode cair também sobre um fiador que deu o seu bem de família como garantia da dívida de um devedor principal. Só que esse cara que resolveu ser fiador era casado e não conseguiu o consentimento do cônjuge. Ora, a fiança sem o consentimento do cônjuge torna essa fiança ineficaz. A gente tem súmula do STJ para falar disso, salvo melhor juízo, súmula 332. Então, assim, quando eu disser para você, ah, qual é a tese do STJ, que tese é essa indispensável que a gente precisa conhecer, é porque essa tese é uma verdade, é um entendimento do STJ, por exemplo, né, no que a gente vai estudar aqui, e que deve ser aplicado também nos tribunais inferiores, pode ser aplicado desde a primeira instância. Então, o que a gente vai estudar aqui, um dos aspectos que a gente vai estudar, é sobre a impenhorabilidade do bem de família. Para isso, você precisa deixar já aí marcadinho no seu VAD, ou deixar aberto, ou deixar anotado, porque o material tá na descrição, né, diretor? Mas você precisa, de alguma maneira, deixar aí à mão esta lei, a Lei 8009 de 1990. A primeira coisa que eu quero que você saiba é o seguinte: quando a gente fala dessa Lei 8009 de 1990, ela começa trazendo para nós a regra. E qual é a regra? A regra é que o imóvel residencial próprio do casal ou da entidade familiar é impenhorável e não responderá por qualquer tipo de dívida, seja ela uma dívida civil, comercial, fiscal, previdenciária ou de outra natureza, contraída pelos cônjuges ou pelos pais ou filhos que sejam proprietários e nele residam, salvo nas hipóteses previstas em lei. A impenhorabilidade compreende o imóvel, deixa eu voltar lá. A impenhorabilidade compreende o imóvel sobre o qual se assentam a construção, as plantações, as benfeitorias de qualquer natureza e todos os equipamentos, inclusive os de uso profissional ou os móveis que guarnecem a casa, desde que quitados. Então, o primeiro aspecto é esse, é o que é bem de família. Bem de família é a casa que a gente mora. Aí você fala assim, mas Patrícia, eu não sou proprietária de uma casa. Não tem problema. Os móveis que guarnecem essa casa onde você mora são impenhoráveis. Por quê? Porque eles também são considerados bens de família. Pode ser que você me diga assim, Patrícia, eu não sou casado, eu não sou casada, eu não vivo em união estável, eu vivo sozinho e eu tenho esse imóvel. Esse meu imóvel também é um bem de família? Com certeza. Da onde eu tiro que o seu bem de família, ou você na qualidade de pessoa solteira, separada, divorciada, viúva, também tem essa garantia da impenhorabilidade do bem de família? A partir da súmula 364 do STJ. Olha o que que diz aí a súmula 364 do STJ. Diz assim: o conceito de impenhorabilidade do bem de família abrange também o imóvel pertencente a pessoas solteiras, separadas e viúvas.
Então, esse conceito de impenhorabilidade, ele diz respeito à residência, porque assegura esse direito fundamental à moradia. Aí, já que a gente está olhando as súmulas, súmulas essas que de alguma maneira você tem que deixá-las anotadas, ou elas vão estar lá no nosso VAD, separadas na parte de súmulas que podem estar separadas por assunto, bem aqui no final do final do final do nosso lindo VAD de civil e empresarial, você vai ver assim, ó, índice alfabético remissivo das súmulas e enunciados, tá vendo? Aí eu tenho aqui súmulas do STJ. Aí quando eu tenho aqui, ó, súmulas do STJ, que no meu tá na página 1549, eu vou lá na letra B, e a letra B tá falando assim: bem de família. Súmulas 205, 364, 449, súmula 549. Qual súmula não tem aí? A súmula 486. Você pode anotar à mão? Pode, não tem problema nenhum, tá? Então, deixa eu mostrar aqui para você. Então, a primeira coisa, o conceito de impenhorabilidade de bem de família abrange também o imóvel das pessoas solteiras, separadas e viúvas. A Lei 8.009, que defende essa impenhorabilidade, conforme a súmula 205, aplica-se à penhora realizada antes da sua vigência. Outra coisa que a gente sempre vai ter como vantagem, né? A gente pode alegar essa impenhorabilidade. Também vai dizer aqui a súmula 486 sobre a seguinte hipótese. Imagina o seguinte, eu, Patrícia, vamos imaginar que eu tenho um apartamento que é quarto, sala, cozinha e banheiro. É meu, só meu. Aí eu me caso. O meu marido tem três filhos, essa parte é verdade. Meu marido veio já com o combo, com o pacotão completo. Ele já veio com três filhos e ele resolveu ter três cachorros. Cabe num quarto, sala, cozinha e banheiro? Não dá. Então eu vou, vamos imaginar, alugar este apartamento. E esse aluguel do apartamento vai me ajudar a pagar o aluguel de uma casa maior onde a gente vai viver. Ah, eu não moro nesse apartamento, mas eu uso desse apartamento para garantir a minha moradia num imóvel maior. Ele continua sendo impenhorável? Continua. Olha aqui a súmula 486 do STJ. É impenhorável o único imóvel residencial do devedor que esteja locado a terceiros, desde que a renda obtida com a locação seja revertida para a subsistência ou a moradia de sua família. Então, eu não consigo mais morar nesse imóvel porque ele ficou pequeno, mas eu uso dessa renda para garantir a minha outra moradia. Então, continua sendo impenhorável. Ah, mas o fiador, professora, o fiador muitas das vezes dá o próprio imóvel em garantia de uma locação. Então, imagina aí, eu moro numa casa alugada e aí, quando eu vou fazer o contrato, o locador me exige como garantia um fiador que também tenha um imóvel quitado na cidade. Aí eu vou lá, consigo um fiador. Esse fiador acabou de colocar o imóvel dele em risco, porque se eu não pagar o aluguel e houver uma execução desses aluguéis, imagina que eu fique muitos meses sem pagar o aluguel, livrai-me, Senhor, o fiador pode ser alcançado. E o imóvel residencial do fiador pode ser penhorado. Ué, Patrícia, mas o imóvel não é impenhorável? Para algumas circunstâncias, para essa é penhorável. E não tenha dúvida, seja essa locação comercial ou residencial. De onde eu tiro isso? Daqui, ó, súmula 549 do STJ, que diz o quê? É válida a penhora de bem de família pertencente a fiador de contrato de locação. E o STF já disse, tanto faz, se essa locação for comercial ou residencial, a pessoa deu o imóvel como garantia, o imóvel pode ser alcançado
e penhorado. Então, essas súmulas, elas têm de estar anotadas na sua, no seu VAD. Então, qual é a minha sugestão? Que logo aqui no artigo 1º, por exemplo, né? Deixa eu pegar aqui a lei 8.009 de 1990. O que, que você pode fazer? Logo aqui, ó, na lei 8.009, quando fala aqui que o imóvel residencial próprio do casal é impenhorável, como tá falando do casal e não tá fazendo menção aí às pessoas solteiras, separadas e viúvas, qual é a minha dica? Você já coloca ali, se é que não tem aí, né, por assim dizer, a anotação, você já coloca aí, por exemplo, súmula 364. É uma possibilidade. Aí lá no artigo 3º, nós vamos ver as exceções, ou seja, as hipóteses em que o bem de família vai ser ou poderá ser penhorado. Bom, o que, que você pode fazer? Você pode colocar lá, você pode colocar aqui no parágrafo único, quando fala aqui, ó, a impenhorabilidade compreende o imóvel sobre o qual se assentam a construção, as plantações, as benfeitorias de qualquer natureza e todos os equipamentos, inclusive os de uso profissional, o que, que você pode fazer? Você pode ou os móveis que guarnecem a casa desde que quitados, aí você vem aqui e coloca aquela súmula que fala do imóvel alugado. Então, você pode colocar aí a súmula 486 do STJ. Lá no artigo 3º, vai falar das possibilidades de penhora. Então, qual é a minha primeira sugestão? Hora que você lê comigo aqui o artigo 3º, ele vai dizer assim, olha só, ele diz assim, a impenhorabilidade é oponível em qualquer processo de execução civil, fiscal, previdenciária, trabalhista ou de outra natureza, salvo se movido. Então, tá falando aí e vai trazer para nós as hipóteses em que o imóvel vai ser penhorado, certo? Aí tem uma aqui, olha só, diz assim o inciso 7, ó, por obrigação decorrente de fiança concedida em contrato de locação. Se no seu VAD já não estiver aí anotado, o que que eu recomendo que você anote aqui? A súmula 549 do STJ, porque a súmula 549 do STJ é aquela que vai dizer, é válida penhora de bem de família pertencente a fiador de contrato de locação. Então, você tem uma súmula e um dispositivo na própria lei que permite, e o STF já nos disse, né, que tanto faz essa locação ser comercial ou residencial. Tem também uma súmula que eu ainda não falei, que é da vaga de garagem. Como que funciona isso? A gente muitas das vezes tem um imóvel, um apartamento. Aí você vai olhar a matrícula do imóvel, a certidão de ônus que você puxa para ver como é que tá matriculado o imóvel. Aí o imóvel tá assim, imóvel com, vou chutar qualquer coisa, tá? 200 metros quadrados, sendo 160 de área comum, de área privativa e 40 metros de vaga de garagem. Então, na mesma matrícula, você tem a unidade imobiliária, que é o apartamento, e você tem as vagas de garagem. Quando você tem assim, você tem uma matrícula só, é tudo um bem de família só, então continua sendo impenhorável. Mas a depender do imóvel, como que a gente vai ter? A depender do imóvel, a gente tem a seguinte divisão, né? Tem gente que coloca assim, a unidade imobiliária do apartamento 403, por exemplo, aí o apartamento 403 tem lá a sua matrícula e você ainda tem, além dessa unidade, você ainda tem, por exemplo, uma vaga de garagem que tem uma outra matrícula e que pode, inclusive, ser penhorada. E da onde eu tiro que ela pode ser penhorada? Da súmula 449 do STJ,
que diz aqui: a vaga de garagem que possui matrícula própria no registro de imóveis não constitui bem de família e por isso pode ser penhorado, porque está dizendo aqui: não constitui bem de família para efeito de penhora. Então, neste ponto, o que que a gente acabou de ver? A gente acabou de ver súmulas. Essas súmulas também são resultado, claro, né, de muitos julgamentos repetitivos sobre esta matéria. Mas agora eu vou te mostrar, e é por isso que eu separei o material para você, até gostaria de saber se o material está na descrição, se você consegue acessar, porque esse material foi feito para você. Olha só, veja comigo as teses, os entendimentos do STJ sobre o bem de família. Eu coloquei aqui para você ter ideia, né? Imagina essa casinha, olha que fofurice, não é? Uma casinha que serve de moradia para uma pessoa, para um casal, para uma família, enfim. Aí o que que a gente vai ter sobre as teses? Observe que está falando aqui que a tese está atualizada. Significa dizer que em 2023, nós tivemos, salvo melhor juízo, em outubro de 2023, nós tivemos uma reanálise do STJ sobre o bem de família. E aí nós tivemos, então, esses entendimentos atualizados. Tudo bem? Olha só, para quem está me dizendo aqui que não está encontrando o material, e é verdade, o material, deixa eu ver se o material está disponível aqui, eu vou pedir aqui para o diretor, a gente tem os materiais gratuitos, né? Então, vou pedir para o diretor disponibilizar aqui para você o material. Para quem, eventualmente, está assistindo já na plataforma, esse arquivo vai junto com a aula, não vai ter dificuldade nenhuma, né? Então, vamos lá. Olha só, eu vou voltar nas hipóteses em que o imóvel, o bem de família, pode ser penhorado. Essas hipóteses estão postas no artigo 3º da Lei 8.009. E aí a gente tem o seguinte, diz assim: a impenhorabilidade é oponível em qualquer processo de execução civil, fiscal, previdenciária, trabalhista ou de outra natureza, salvo se movido. Ou seja, as hipóteses que a gente vai ver aqui são hipóteses que tornaram o bem de família alcançável, penhorável. O material está na descrição, tá, gente? Então, primeira possibilidade, olha aqui. Titular de crédito decorrente do financiamento destinado à construção ou à aquisição no limite dos créditos e acréscimos constituídos em função do respectivo contrato. Então, vamos lá? Eu comprei um lote, aí agora eu preciso de dinheiro para fazer a casa, construir a casa. Aí o que que acontece? Eu vou ao banco e peço dinheiro. O banco fala: você quer dinheiro para quê, Patrícia? Eu falo: eu quero dinheiro para construir a casa, que eu comprei o lote, agora eu preciso construir a casa. Aí o banco olha para minha cara e fala assim: ô Patrícia, se você tá me pedindo dinheiro, é porque você não tem. E se você não tem, quem é que me garante que você vai me pagar? Eu falo: a casa. Se você me conceder esse empréstimo, eu te dou o próprio imóvel em garantia. Se eu não pago em qualquer momento, o que que o banco vai fazer? Levar esse imóvel a leilão. Ah, mas é seu bem de família. Não importa, fui eu que dei em garantia. Então, neste caso, o bem pode ser penhorado. Segunda hipótese: pelo credor da pensão alimentícia, resguardados os direitos sobre o bem do seu coproprietário que com o devedor integre união estável ou conjugal, observadas as hipóteses em que ambos responderão pela dívida. Veja que não está falando aqui que alimentos de pai para filho, alimentos de um cônjuge para outro, alimentos de um companheiro para outro, quaisquer alimentos. Imagina aí que João atropela Maria e Maria deixa 3 filhos pequenos dependentes.
O João, que atropelou, vai pagar alimentos para esses três filhos pequenos. Aí ele não paga. A casa dele pode ser penhorada? Pode. Porque a dívida de alimentos, se não paga, permite a penhora do imóvel residencial. Ah, mas aí, Patrícia, tem um problema. Porque o João é casado com a Valdirene e foi o João que atropelou. A Valdirene não tem nada a ver com isso. Maravilhoso. Faz o seguinte, avalia a casa. Avaliou a casa, deu quanto? 1 milhão. 500 mil são do João. 500 mil são da Valdirene. 500 mil do João são alcançáveis. Então a casa ainda assim vai a leilão? Vai. Inclusive a Valdirene, que é a meeira na casa, tem preferência, né? Ela pode arrematar, por exemplo. Mas a gente não pode penhorar a casa toda. Porque metade dessa casa é de uma pessoa não devedora desses alimentos. É isso que está dizendo aqui no inciso 3. Outra hipótese que o bem de família pode ser penhorado. Olha lá. Para cobrança de impostos predial ou territorial, taxas e contribuições, como por exemplo a taxa de condomínio, né? Devidas em função do imóvel familiar. Ah, eu tô devendo, um exemplo, né? Ah, eu tô devendo condomínio. Se eu não pagar o condomínio, pede a penhora do próprio imóvel? Pede. Ah, eu tô devendo IPTU. Se eu não pagar o fisco, pede a penhora do próprio imóvel? Pede. Ah, mas é bem penhorável. Aqui não. Ah, mas é bem de família. É bem de família. Só que é penhorável. Tudo bem? Assim como, olha lá, para a execução de hipoteca sobre o imóvel oferecido como garantia real pelo casal ou pela entidade familiar. Então vamos lá? Vou pegar dinheiro no banco. Patrícia, tá pegando esse dinheiro pra quê? Não, tô precisando resolver umas coisas, uma situação familiar, uma situação pessoal. Tô precisando de um dinheiro emprestado aí, banco. Me empresta? Aí o banco diz, empresto. Mas se você tá pedindo é porque você não tem. Se você não tem, quem é que me garante que você vai pagar? Eu falo, eu te dou minha casa em garantia. Pode hipotecar a minha casa. Então, quando eu voluntariamente hipoteco a minha casa, eu dou a minha casa em garantia dessa dívida. Se eu não pagar, o banco pega a casa. Tudo bem? Depois, outra hipótese, por ter sido adquirido com produto do crime ou para execução de sentença penal condenatória a ressarcimento, indenização ou perdimento de bens. Isso aí a gente vê muito, né? Quando a gente tem, por exemplo, a gente tem aquelas operações policiais e tal, aí bloqueou o patrimônio todo do cara, o cara cometeu crime, lavou dinheiro, traficou, sei lá o que que fez. Aí tem aquela mansão maravilhosa, escandalosa. Ah, mas é bem de família. Não, nesse caso, querido, é produto do crime. E produto do crime pode ser alcançado. E a última você já conhece, né? Você já lembra. Obrigação decorrente de fiança concedida em contrato de locação. E aí eu repito, pode ser esta fiança uma fiança de locação comercial ou de locação residencial, tanto faz, tanto fez, nós vamos ter aí a penhora do bem de família. Diante desses casos, a jurisprudência precisou interpretar e ao interpretar, construiu teses. Teses, inclusive, que estão super atualizadas para a nossa prova. Então, veja, a primeira diz assim, a impenhorabilidade do bem de família prevista no artigo 3º, inciso 3, da lei 8.009 de 1990, não pode ser oposta ao credor de pensão alimentícia decorrente de vínculo familiar ou de ato ilícito. Ou seja, só tá repisando, né? A gente acabou de ler aqui que o credor de pensão alimentícia pode pedir a penhora do bem de família. Aí o filho vai pedir a penhora do imóvel do próprio pai. Pode? Pode. Ah, mas esse pai pode alegar impenhorabilidade? Não pode. Por quê? Porque a impenhorabilidade do bem de família prevista no artigo 3º, inciso 3, que é essa do
cônjuge, por exemplo, né, que vai querer aí resguardar a sua meação, não pode ser oposta ao credor de pensão alimentícia decorrente de vínculo familiar ou de ato ilícito. Praticou ato ilícito, causou dano, está devendo pensão? Pois é, essa casa vai ser alcançada. Depois, quem é que pode alegar a impenhorabilidade do bem de família? É só aquela pessoa que tá lá registrada como proprietária? Essa tese, gente, tem tudo para cair na nossa prova. Não. Olha o que diz a tese número 2 do STJ sobre a impenhorabilidade do bem de família. Diz o seguinte, olha lá. Os integrantes da entidade familiar residentes no imóvel protegido pela Lei 8.990 possuem legitimidade para se insurgirem contra a penhora do bem de família. Olha que sensacional. Presta atenção. Vamos imaginar comigo. De quem é a casa? A casa é de João. Quem mora na casa com João? Mora na casa com João a sua esposa Maria, que casou com ele depois que ele já tinha comprado essa casa, e os três filhos, Huguinho, Zezinho e Luizinho. Tudo bem? Aí, o João, ele tá devendo, por exemplo, sei lá, uma dívida qualquer. Não é uma das exceções aqui do artigo 3º. Ele não tá devendo alimentos, ele não tá devendo tributo, não é isso. Ele tá devendo pro banco, um empréstimo qualquer em que ele não deu essa casa como garantia. Aí o banco procura patrimônio dele e penhora a casa. E deixa eu te falar, ele mesmo, o João, ele perde o prazo de se defender. Ele perde o prazo de entrar com embargos à execução, por exemplo. Aí, em tese, a casa iria a leilão, né? Só que o Huguinho, o Zezinho, o Luizinho, a Maria, que tá com ele, não são proprietários da casa, mas são residentes no imóvel. Tem eles legitimidade para opor embargos de terceiro e falar: seu juiz, pare agora, porque esta casa que você está penhorando do João é bem de família dele, é o lugar em que eu também moro? Tem essa legitimidade. Olha aqui o que que está dizendo: os integrantes da entidade familiar residentes no imóvel protegido pela Lei 8.090 possuem legitimidade para se insurgirem contra a penhora do bem de família. Então, olha que sensacional! Não é só o proprietário, mas também os integrantes. E aí, vale dizer para você, repetindo aqui, na verdade, o que está no artigo 1º, parágrafo único da Lei 8.009, mas a tese de número 3 diz o seguinte: a proteção contida na Lei 8.009 não alcança apenas o imóvel da família, mas também os bens móveis indispensáveis à habitabilidade de uma residência e os usualmente mantidos em um lar comum. Então, o que que seriam os usualmente mantidos? Quantas geladeiras tem na sua casa? Duas. Duas geladeiras, uma é penhorável. Mas se na sua casa tiver uma geladeira, essa geladeira também é impenhorável, porque são os móveis que guarnecem a sua residência. Vocês estão me perguntando aqui qual o artigo? Aqui eu estou dizendo das teses do STJ. Então, o número que você vê na tela é o número da tese do STJ, da edição que cuida sobre bem de família. Deixa eu até pegar aqui para você o número dessa edição, né? Acredito que vá te ajudar também. Deixa eu só voltar aqui nas jurisprudências, em teses. Deixa eu ver aqui, edições recentes. Essa aqui, gente, é a edição número 44. Edição número 44, tá bom? Então, depois, olha lá. Você já conhece, a gente já viu na súmula 486. É impenhorável o único imóvel residencial do devedor
que esteja locado a terceiros, desde que a renda obtida em locação, com a locação, seja revertida para a subsistência ou a moradia da sua família. Mais uma tese que a gente já sabe aqui, né? Então, se cair na nossa prova uma historinha falando lá que a gente tem um imóvel, mas não mora no imóvel, só que aluga o imóvel, o aluguel é utilizado para pagar o aluguel de um imóvel maior, continua sendo impenhorável. Eu vou anotar aqui para você, tá? Deixa eu anotar aqui para você que essa é a edição número 44 de 2023 sobre as teses do STJ, tá bom? Depois, a tese número 5, você também já sabe. A vaga de garagem que possui matrícula própria no registro de imóveis não constitui bem de família para efeito de penhora. Por quê? Porque a vaga de garagem que tem matrícula própria não garante a moradia. Só seria impenhorável se tivesse dentro da matrícula que tem também a unidade imobiliária onde as pessoas moram. Neste caso, a vaga de garagem com matrícula própria não é bem de família. E se não é bem de família, é, portanto, penhorável. Também já vimos à luz da súmula 364 que o conceito de impenhorabilidade de bem de família abrange também o imóvel pertencente às pessoas solteiras, separadas e viúvas, conforme a súmula 364. Agora preste atenção aqui, olha só, a gente já leu o artigo 3º, inciso 6 da Lei 8.009. E aqui o STJ ainda traz os artigos 63 e 65 do Código de Processo Penal para falar sobre a penhorabilidade do bem de família que eventualmente foi adquirido como produto do crime, né? Então, a gente vai ter aqui no artigo 63, olha lá. Artigo 63 do Código Penal. Transitada em julgado a sentença condenatória, poderão promover-lhe a execução no juízo civil para o efeito da reparação do dano o ofendido, seu representante legal ou os seus herdeiros. E transitada em julgado essa sentença, a execução poderá ser efetuada pelo valor fixado nos termos do inciso 4 do artigo 387, sem prejuízo da liquidação para apuração do dano eventualmente sofrido. E vale dizer para você, à luz do artigo 65 do Código de Processo Penal, que faz coisa julgada no cível a sentença penal que reconhecer ter sido o ato praticado em estado de necessidade, em legítima defesa, em estrito cumprimento do dever legal ou no exercício regular do direito. E por quê? Porque essas hipóteses excluem a ilicitude. Você está vendo aqui que esse artigo foi objeto de uma ADPF e o resultado da ADPF, gigante, gente, milhões de pessoas, não sei quantos amicus curiae ou amici curiae, né? Um monte de gente mesmo aqui. É, muita gente importante, inclusive, olha, para você ter uma ideia, até a Eliana Calmon, que foi ministra do STJ, tá aqui na qualidade, né, de advogada, várias, Alice Bianchini, etc. E aí o que a gente vai ter aqui à luz do artigo 74 é que entendeu-se o seguinte, do artigo 74, ó, do artigo 65, para entender o seguinte, vou ampliar aqui para você. Olha só, aqui é o entendimento. Diz assim: vistos relatados e discutidos, acordam os ministros do Supremo sobre a presidência da ministra Rosa Weber que, primeiro, o que que eles entendem? Julgar integralmente procedente o pedido formulado na presente arguição de descumprimento de preceito fundamental para, primeiro, firmar o entendimento
de que a tese da legítima defesa da honra é inconstitucional por contrariar os princípios constitucionais da dignidade da pessoa humana, da proteção à vida e da igualdade de gênero. E ainda, para conferir interpretação conforme a Constituição, ao artigo 23, inciso 2, 25 caput, parágrafo único do Código Penal e do artigo 65 do Código de Processo Penal, de modo a excluir a legítima defesa da honra do âmbito do Instituto da Legítima Defesa e, por consequência, obstar à defesa, à acusação, à autoridade policial e ao juízo que utilizem, direta ou indiretamente, a tese da legítima defesa da honra nas fases pré-processual ou processual penais, bem como durante o julgamento perante o tribunal do júri, sob pena de nulidade do ato e do julgamento. Então, quando fala-se aqui, ou quando se fala, na verdade, né, no artigo 65 do Código de Processo Penal, em legítima defesa, não se fala em legítima defesa da honra, é a legítima defesa clássica, tudo bem? Aí o que que acontece? Diante disso, nem vem com essa defesa. Por quê? Porque no âmbito da execução civil condenatória decorrente da prática de ato ilícito, é possível a penhora de bem de família na hipótese em que o réu também tenha sido condenado na esfera penal pelo mesmo fundamento do fato. Ainda é possível a penhora de bem de família quando a dívida exequenda, ou seja, quando a dívida que está sendo executada, cobrada, decorre de contrato de compra e venda ou até mesmo, olha lá, de promessa de compra e venda do próprio imóvel. Porque o que que o povo faz, os bonitões da balachita? Eles fazem promessa de compra e venda e nunca registram. Ou nunca fazem a escritura definitiva desse imóvel. Para quê? Para que esse imóvel nunca seja da titularidade daquele indivíduo. Pois é, pode haver essa penhora do bem de família quando a dívida for a compra e venda deste imóvel ou a promessa de compra e venda deste imóvel. Eu negocio com você e falo: você vai me pagar? Vou. Você fala: Patrícia, eu vou te pagar em três suaves parcelas. A primeira na entrada, 20%. Os outros 80% eu vou pagar assim. Eu vou pagar 30% daqui a 30 dias e os outros 50% eu pago para você daqui a 90 dias. Beleza. Aí a gente vai lá, faz o contrato. Daqui a 90 dias, cadê que você me paga? Não me paga. E aí eu começo. Eu já passei o apartamento para você, me paga, me paga, me paga e você não me paga. Ah, não vai pagar não? Peraí, eu vou cobrar a dívida e vou pedir a penhora do apartamento que eu acabei de vender para você. Ah, mas é meu bem de família. É, mas é seu bem de família vendido de mim. Então eu vou pedir a penhora. Com que fundamento? Com esse fundamento aqui do STJ. É possível a penhora do bem de família quando a dívida exequenda for decorrente do contrato de compra e venda ou de promessa de compra e venda do próprio imóvel. Ainda é possível a penhora do bem de família para assegurar o pagamento de dívidas oriundas de despesas condominiais. Ah, Patrícia, mas e se não tem lá uma casa construída? O que que diz o STJ? O fato de o terreno encontrar-se não edificado ou em construção são circunstâncias que por si só não obstam a sua qualificação como bem de família, visto que a finalidade a este atribuída deve ser analisada caso a caso. Seria aqui a sua casa no futuro? Você está construindo e não me paga, me devendo e luxando? Pois é, eu vou pedir a penhora. Tudo bem? Ainda, olha que interessante, afasta-se a proteção conferida pela Lei 8.009 ao bem de família quando ficar caracterizado abuso do direito da propriedade, violação da boa-fé objetiva e fraude à execução. O que que seria fraude à execução? Um exemplo bem fácil. Você vai lá,
dilapida todo o seu patrimônio, mesmo depois de citado, para responder o processo de execução, e você faz isso de propósito, porque você pensa, minha casa ninguém alcança. Ah, vai alcançar sim. Vai, porque você agiu em fraude e execução. Então, até a sua casa está totalmente desprotegida nesse momento e eu posso penhorar. É sensacional, né, gente? É sensacional. Depois, diz aqui, a impenhorabilidade do bem de família, não de bem de família hipotecado, não pode ser oposta. O que que quer dizer isso? Não pode ser um argumento esse de que o bem de família é impenhorável. Não pode ser oposta nos casos em que a dívida se reverteu em proveito da entidade familiar. Peguei lá, hipotequei, peguei um dinheiro no banco, hipotequei a casa, peguei esse dinheiro do banco e fiz uma reforma. Não se reverteu em benefício da própria entidade familiar? Ah, fiz uma viagem para Dubai, de primeira classe. Não se reverteu em benefício da própria entidade familiar? Pois é. Então, esse bem de família vai ser penhorado, vai ser alcançado. Também vale dizer que a impenhorabilidade do bem de família não impede o seu arrolamento fiscal e que a preclusão consumativa atinge a alegação da impenhorabilidade do bem de família quando houver decisão anterior acerca do tema. Como assim, Patrícia? Se você não alegar e já tivesse decidido acerca da penhorabilidade ou da impenhorabilidade, então, neste caso, nós simplesmente não poderemos mais alegar. Tudo bem? E aí, eu queria mostrar para você... Ah, outro ponto importante aqui. Deixa eu mostrar essa para você. Tese número 17. A impenhorabilidade do bem de família é questão de ordem pública, razão pela qual não se admite renúncia pelo titular. Eu vou abrir mão. O meu imóvel pode ser penhorado. Não, querido, não funciona assim, não. Não. A impenhorabilidade do bem de família não é um direito seu de torná-lo penhorável, a não ser naquelas hipóteses que a gente viu aqui. Por quê? Porque é uma matéria de ordem pública conhecida de ofício pelo juiz. Até que momento eu posso alegar a impenhorabilidade? Em que momento eu perco essa chance, já que tem preclusão consumativa? O STJ nos disse que a impenhorabilidade do bem de família pode ser alegada em qualquer momento processual até a sua arrematação. Passou disso, acabou, não tem mais jeito. Ainda que por meio de simples petição nos autos. E aí, para fechar, vale dizer para você, a gente viu isso aqui, que a Lei 8.009 aplica-se à penhora realizada antes da sua vigência. São muitas teses, todas do bem de família, mas aí eu falei, gente, eu vou deixar para você mais um grupo de teses, ainda que eu não tenha tempo de estudar com você, eu deixei aqui para você as teses sobre o marco civil da internet. Por quê? Porque nas últimas provas, de maneira mais corriqueira, a gente está vendo o nosso examinador colocar, ah, fez uma publicação ofensiva, o namorado postou o vídeo ali numa cena de nudez, um ato sexual privado, colocou isso na internet, aí a pessoa que está lá aparecendo no vídeo notifica o provedor, se o provedor não tirar, tem responsabilidade, mas se disser respeito a criança e adolescente, nem precisa de notificação, o provedor já tem que retirar. Então, essas teses, eu fui deixando todas elas aqui para você, tá? O direito ao esquecimento, a possibilidade de a gente ter... Cadê você? A possibilidade de a gente ter aqui uma... como é que eu posso falar? Uma desindexação, né? A notícia vai continuar lá, mas vai estar desvinculada do meu nome. E tudo isso que também pode cair na nossa prova sobre a internet. Então, eu coloquei aqui para você, de maneira que eu fico na sua inteira disposição. Eu adoro aparecer aqui para conversar com você, para me colocar à sua disposição, para além das nossas aulas na madruga, eu e Maluquita, né? Da Raquel querida. Então,
conte comigo, pode me chamar, pode me perguntar as coisas e eu já vou aqui me comprometendo com você. Nos últimos 20 dias da prova, antes da prova, eu vou estar bem mais presente aqui com você todos os dias, nem que seja uma horinha por dia, ali de segunda a sexta, de segunda a sábado, para a gente estar junto, mantendo sempre o nosso conteúdo vivo. Mas eu preciso que você venha, participe e que a gente esteja junto, tá bom? Beijo muito carinhoso, muito obrigada pela sua atenção e até a próxima. Tchau!